Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu trouxe meu namorado para gravar um vídeo comigo. Oi, namorado. E a gente vai gravar um desafio de desenho. Como vai funcionar? Ele vai escolher um desenho que eu não sei qual é, e eu vou escolher um desenho que ele não sabe qual é. E a gente vai falando um pro outro como é o desenho, e o outro vai desenhando, e no final a gente vai ver o que sai disso tudo. Vamos pro vídeo. Ele tem vergonha, gente. Nem tem. Então bora pro vídeo. Simbora. Simbora pro vídeo. Bom, eu vou começar então e ele vai falar o desenho, o jeito que o desenho é. A gente vai pesquisar duas imagens, né? É uma pra cada um e depois tem que explicar pro outro sem falar o que é. Então, eu vou escolher a imagem primeiro. Eu vou desenhar primeiro, então. Ah, eu vou falar o jeito que é o desenho. Tem orelha comprida. É pontuda também. Tem uns dentão feio. Dois olhos arregalados. Pera, vem pegar. Eu tô brabo. Já vou falando pra você imaginar. Peraí, duas areias pontudas. Dois olhos arregalados. Uns olhos bem arregalados. Lembra um pouco o Gabriel Jesus. Como assim? Lembra um pouco o Gabriel Jesus. Tem um moicaninho. Tem um moicano. Você tá esquecendo dos dentão. Tem um focinho, né? Grande. Grande? Grandão, assim. O focinho dele é maior do que o outro. É o quê? Nossa, que é isso? Tem uns dentão bem grande, parece um pouco do Ronaldo Fenômeno. Tosti! Feio. Não mereço isso. Tem um queixo meio pontudo. Ele é quadrúpede, mas tá sentado. Queixo pontudo. É. Coisa feia. Que Ele é tá isso? sentado. Ele tá sentado. Ele é quadrúpede, tem quatro patas. Ele é gordo ou ele é magro? Ah, a espécie dele é gorda, de natureza. E tem o rabo que no, na ponta do rabo é peludo. Aí tem um pescoço meio compridinho. Esqueci de falar. Depois que eu desenhei. Tem um pescoço meio compridinho, mas não é muito comprido não. Compridinho. Vai, 2 metros de brincadeira. Gente, que bicho feio. É verdade. Ai, essa foi boa. Até que ficou bom. Sei. Acho que você vai dar risada quando você vê. É claro! A Bini foi tudo. É. E tá sentado. Então tá. Gente, agora o desenho que eu escolhi pra ele fazer. Vamos ver se sai igual, mais ou menos, né? Vamos lá. Então vai. É redondo. E de andinho. É tipo os pelinhos, ele é tipo fofinho. Felpudo. Nossa, não é redondo? Então, redondo de ondinho. Redondo. Contorno ele é tipo ondinho. Ah, entendi.
Dundo tinha um dinho. É, ué. Os pezinhos são bem pequenininhos. Então vamos fazer uns pezinhos bem pequenininhos. Não tem perna. Pezinho bem pequenininho. Isso não é pequenininho. Aqui. É, pra pôr a porção do corpo. Não, agora não pode pôr. Tem dois bracinhos bem pequenininhos. Tem dois bracinhos bem pequenininhos e em cima dos bracinhos das... Não, tem duas mãozinhas bem pequenininhas e em cima das mãozinhas é o pudim também. Duas mãozinhas bem pequenininhas, então vamos fazer o seu pudim. E é no meio do corpinho. As mãozinhas no meio do corpinho. Que bizarro. Mas quantos dedos que tá aí? Uma mãozinha só. Igual o pé. Ah, não tem dedo então? Não tem dedo, só a mãozinha. Igual o pé. Não, agora já fiz com dedo, vou deixar com dedo. Não, tem que fazer igual, né, mãe? Não. Igual não tem como. Agora tem dois olhinhos bem pequenininhos. Não tem nariz, vai direto pra boquinha. Boquinha tipo dois U, assim, sabe? Boquinha. No meio dos olhinhos não tem nariz. E o rabinho é em cima da cabeça. Do ladinho. Que bizarro. Mas vamos lá. Gente, lembrando que eu não vi o desenho que ele escolheu ainda. Eu vou mostrar no final a nossa reação. Também não tá vendo o meu. Tem dois blush assim na bochechinha. Tá parecendo um Pokémon. Opa! Agora vamos mostrar o resultado. Gente, agora a gente vai ver o desenho que cada um escolheu. React. Vou mostrar o meu primeiro. Olha o desenho, o jeito que ficou. O desenho que ela escolheu e eu desenhei. Ficou. Ficou muito diferente. Olha o desenho que eu escolhi aí na tela. Olha que desenho. Ah, não ficou tanto. Super fofo aqui, parece um Pokémon. É, mas é porque pelo jeito que você falou... Mas ficou fofinho, né? De qualquer jeito. Parecendo um Pokémon. Só a mão que fica meio monstruosa. Igualzinho um Pokémon, um rabinho de Pokémon. Agora o desenho que eu fiz, que ele escolheu. Eu escolhi o desenho, olha o jeito que ficou. Horrível. Eu não estou suportando mais. É um coelho, aí, que era um coelho. Vocês não acharam que era um coelho? Porque pelo que ele falou, parece. Olha um aqui. Nossa, gente do céu. E eu expliquei certinho. Nossa. Gente, olha o bagulho do Shrek. Maravigold. Ficou bom. É mentira! Gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, se divertido com a gente. Deixa o like se vocês gostaram. Compartilha com seus amigos. Se inscreve no canal se você não é inscrito. E comenta aí embaixo o que vocês acharam. Vocês querem mais ver? Você quer a parte 2? Se você quer a parte 2, deixa nos comentários. É. Vocês querem mais vídeo com ele também? Comenta aí pra eu saber, tá bom? Beijo. Até o próximo vídeo.